E aí, panaca? Seu aniversário vai cair de mal pra pior, pirralho. Olá, prazer. Me chamo Henry. Henry Emily. Eu sou o dono deste estabelecimento. Como quer começar seu dia? Guarda noturno, faxineiro, segurança... Ah, vai chorar. Por que você não vai dar um beijo no Fred Beer? Ok, William. Seja bem-vindo, então. Use este uniforme. Assim será um de nós. Ele não é seu animatrônico favorito? Pera. Ah, não. Eu lembro desse dia, onde eu era um babaca e matei meu irmão sem ter intenção. Agora só que me resta uma sombra purpúrea em mim.